Sem dúvida nenhuma, mandaram muito bem aqui em Joinville, mostraram o grande potencial que tem autoral para representar muito bem o sul do país no resto do Brasil. E eu acho que foi uma escolha muito boa para começar esse trabalho do Eixo Sul, do circuito Fora do Eixo, rodando aí pelos três estados do Sul, Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina e tal, que hoje é um espaço estratégico pro circuito Fora do Eixo, já que é necessário eliminar, né, esse vão que existe entre São Paulo e Rio Grande do Sul. E a gente sabe de todo a importância estratégica que a América Latina tem pro circuito Eixo Sul. Essa turnê do Romaniche acaba sendo o preenchimento dessa lacuna. E o Romaniche é uma banda que tem cabedal e tem categoria para fazer com que as coisas realmente comecem a funcionar no sul do país em termos de Eixo Sul.